teu irmão costuma falar assim: eu estou com o poder do microfone na mão. Isso aqui eu posso trazer vida, é uma espada. Eu posso trazer uma palavra de vida para você, é uma palavra de morte. Eu espero que a palavra de morte que eu estou trazendo para você é para o velho homem, é para o novo homem. É para o novo homem, você está cheio de vida. É o Espírito de Deus movendo dentro de você agora. É. Não estou trazendo uma palavra para contradizer o que vem sendo pregado nessa igreja, mas estou trazendo uma palavra para fazer você pensar e entender o tamanho da responsabilidade que você tem de estar em Cristo, de amar seu esposo. Olha o tanto que é lindo, o marido amar a esposa. A Bíblia fala assim: ama sua esposa como Cristo ama a igreja dele. Nossa, já pensou? Ele morreu por ela. Né? Então, isso muda a gente. Jesus deu dois mandamentos para nós. Nós não estamos mais debaixo da lei. Romanos 8, 1 fala assim: não há mais condenação para aquele que está em Cristo. Romanos 8, 2 fala: não há mais, você não está mais debaixo da lei, mas debaixo do Espírito, que é vida, da lei do Espírito. Não é a lei dos mandamentos que a gente chama, porque aquilo não é para nós. Os 10 mandamentos é para mostrar o pecado. Ele não te salva, ele aponta o problema. Quem te salva é Cristo. Não tem outra salvação a não ser o Cristo. Não tem outro caminho ao Pai a não ser o Cristo. Só Ele. Nada você fizer para tentar corrigir para você e para Deus, se não for o Cristo, você está perdendo tempo. Mas quando você recebe o Cristo, ele começa a te transformar por dentro. O Espírito dele habita dentro de você e começa a dizer quem você é. Quão maravilhoso é estar em Cristo. Quão maravilhoso é ser filho de Deus. Que você passa, você deixa de ser servo. Glória a Deus. Você deixa de ser servo e passa a ser filho. Que servo. Porque o filho, ele serve. O servo, ele serve para ganhar alguma coisa. É um trabalho, né? Muitas vezes é escravo, né? O filho não. O filho serve para aumentar o reino do Pai. Amém. Grande isso, né? Poderoso demais. Vem cá, filho. Fica aqui assim, os dois. Aí, dá a mão pro outro. Aí, ó. No jardim, Deus andava desse jeito, né? Deixa eu dar a mão, velho. Deus andava desse jeito. Vamos dar, né? É? Jardim, né? E passeava, falava lá, ficou pisado, o máximo, né? Legal, né? Você gostou? O dinossauro, a voltinha dele. Porque é uma camisa que eu sou sentado no dinossauro, né? Jardim, aí o homem pecou, pastor de Deus, né? Aí Cristo veio, né? Aí passa assim, igual complicou aqui, né? Mas nós somos irmão, pra ser irmão, né? Deus anda não é assim não, ele anda dentro de você. É possível que ele olhe, né? Entendeu? Depois de Cristo, vamos lá, vamos passear com a gente. Deus anda assim com a gente. Notou que é três? Pai, Filho e Espírito Santo. Sentado. Tem um blog na internet, um website, que lá tem uma lista de escritores explicando sobre a respeito de velha aliança, nova aliança e identidade de Cristo, que não tem introdução, tudo Bíblia. Então, o irmão vai pôr ali, se quiser anotar, se tiver acesso à internet, computador. O irmão que não tiver acesso à internet, se o outro irmão tem, se você puder ter, pegar e printar e dar para o seu irmão. Você poder ler aquilo e meditar nas escrituras que você é Bíblia. Tá? Você é você. Você não pode ser eu, não pode ser o pastor, não pode ser irmã. Mas você é você Cristo. Tem alguém mais que precisa de cura aqui hoje? Vem na frente. Tem a palavra de conhecimento que a gente tem, igual o dor de cabeça, joelho, certo? Não quer dizer que Deus está curando só aqui, não.
Porque a sua cura, ela já foi feita antes da cruz. Pelos pisaduras de Jesus, você já foi curado. Tá? Ela só tem que manifestar no natural. Ela já, você já foi curado. Fica irmã. Qual é o problema? Ali? Pode sentir ela? É. Assim? É. Aqui? Desce? Dói? É. Vai queimar agora. Vai queimar agora. É concurso em você agora, você não vai gerar nenhum fruto mais. Vai secar até a raiz. Em nome de Jesus agora. Eu ordeno, morre, morre. Sai daqui, em nome de Jesus. Sai. Em nome de Jesus. Sai. Sai. Sai, em nome de Jesus. Sai. Sai. Eu te ordeno agora. Derrete. Desaparece. Some. Sai. Sai. Em nome de Jesus, eu te ordeno agora. Eu te ordeno agora. Eu te ordeno agora, sai. Você não tem direito nenhum na vida da irmã. Ela pertence a Cristo. Aqui é azul, você volta pra frente e pra trás. Vê aí como é que tá. Não, eu não olho nos meus olhos. Você consegue? Trabalhando aqui, ó. Olha os meus olhos. Olha os meus olhos, irmã. Abre o olho. Irmã, abre o olho. Irmã, abre o olho. Olha os meus olhos. Olha os meus olhos. Olha os meus olhos. Olha os meus olhos. Não fecha os meus olhos, olha os meus olhos. Tá difícil de abrir, não tá? É? Eu sei. É. Olha os meus olhos aqui nos meus olhos. Ali tem um dó. Em nome de Jesus, você vai sair agora. Você vai sair agora. Qual é o nome, irmão? Maria do Carmo. Em nome de Jesus, eu ordeno essa eternidade. Maria, você vai sair do seu corpo agora. Em nome de Jesus. Olha os meus olhos, irmão Carmo. É. Sai agora, em nome de Jesus. Sai. Maria do Carmo, ora comigo. O reino de Deus está dentro de mim. Está dentro de mim. O que não é do reino de Deus. Tem que sair. Tem que sair. Agora. Agora. Em nome de Jesus. Eu já fui curado. Eu já fui curado. Nossa, sai agora, em nome de Jesus. Sai agora. Derrete. Morre. Morre. Queima. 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 Não existe não. Vai cair, cara. Queima. Queima. Queima agora. Gabriel. Gabriel. Você, irmão. Assim. É. Sai, sai, sai fora.
fora. Sai. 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 Sai em nome de Jesus. Sai. Permitado, irmão, você sai agora em nome de Jesus. A luz está entrando aí, ó. O reino de Deus está manifestando aqui, ó. O poder, o amor, a graça de Deus. Sai. Sai da fora. Sai da fora. Sai em nome de Jesus. Sai. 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 Maldição. Em nome de Jesus você vai sair agora. Nunca mais você vai começar a viver. Nunca mais. Sai. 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 Em nome de Jesus. Agora. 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 Está sentindo? Está livre. É. É. Desse mal, minha frente. Minha frente. Sai em nome de Jesus. Sai em nome de Jesus. Está sentindo?
sinal, meu irmão, vocês estão... Estão queimando. Queimando? É? Tá com vazia. Tá, e aí? Tá leve, entendi. Acabou? Não, tá acabado. Eu sinto ainda, mas tá leve. Eu sou abençoado. Eu sou abençoado. Por Cristo. Por Cristo. Vida. Em nome de Jesus. Vida. Glória a Deus. Não fala se eu tiver sentido, não. Não tô sentindo mais nada. Mais nada. Acabou. Acabou. Não quero saber do médico. Ela tá. Ô, linda. Ô, lindinha. É. Paz e vida em nome de Jesus. Paz e vida em nome de Jesus. Afasta-te de mim agora.
agora. Sempre. Sim. Em nome de Jesus. Deus poderoso. Deus poderoso. Deus de glória. Deus de glória. Maravilhoso. Maravilhoso. É, meu rei. Meu rei. Meu Senhor. Meu Senhor. Eu te amo. Eu te amo. Um abraço, querido. Aceita mais não, tá? Viu? Bom? Lindo, né? Vamos ver um vídeo, viu, gente? Sigam. Em nome de Jesus. O ordeno cresce de novo, cresce o músculo, o nervo, tudo tem que crescer, gente. Eu declaro vida, eu falo vida nos seus ossos agora. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Mexe dentro dessa perna agora. Mexe dentro. Cria de novo. Cria todas as células. Vida.
Em nome de Jesus. Ferro desaparece. Some. Infecção desaparece. Some. Em nome de Jesus, vida. Para brigar com o Santo Espírito. Está sentindo algo, irmão? Amém. Você sente algo, Deus está perto de falar. Derrete agora em nome de Jesus. Derrete, solta. Ossos, crime, vento, creste de novo. Emenda de novo. Seja perfeita essa perna. Em nome de Jesus. Perfeito. Perfeito. Sentiu algo? Amém. Aumenta essa perna. Tava doendo. Acabou, quando você andou de lá pra cá,
é bom, né? Andei. Dá pra pular? Dá um pulo. Doeu? Não. Não é verdade. Não, é outra. A Bíblia fala para a gente expor, quando a gente expõe, vem a verdade liberta, tá? Jesus é verdade, ele é a verdade e a vida, eu sou a verdade e a vida, tá? Você não tem direito nenhum sobre a vida dessa moça, ela pertence a Cristo, você nunca mais...